Brazil's African soul, where two continents unite in one city. But in the Fonte Nova, the planet's greatest stars will collide during the World Cup. Once the nation's capital, Salvador was the main entry point for slaves taken from all over Africa. The legacy passed down through generations and endures today. The fluid flow of capoeira, both a dance and a fight. Born out of slavery, it was a form of resistance against colonial masters. Aqueles viram a possibilidade de se utilizar dos movimentos da capoeira contra as agressões físicas. Nesses negros ou brancos que jogam bola tão bem, a ponto deles terem essa mobilidade, porque na capoeira nós fazemos tudo isso. Salvador é um lugar de mistura, não existe totalmente branco nem totalmente negro. Salvador é uma cidade maravilhosa, mas infelizmente as calçadas são inacessíveis para cadeirante e eu infelizmente tenho que dividir as ruas com os carros. Sadly, this is a violent city and racism is commonplace. Public services struggle. A subway lies dormant, still not completed after 17 years. Salvador has a complex makeup of faiths. This offers another glimpse of the past. Over the centuries, the African religion of Candomblé had to be disguised to survive. Many followers pretended to be Catholic, but now the faiths coexist peacefully. Há 80 anos passado, ninguém nem falava, entendeu? Era como se uma mancha, Maria, não diga que você é filho de escravo. É, a educação religiosa também, mas foi vendido para o português, pelo português aqui no Brasil, e aqui ficou, então virou essa fusão das raças, que mostra essa raça brasileira, né? A melhor coisa de Salvador é o carnaval e a pior coisa de Salvador é o racismo. Eu sou médica e a situação dos hospitais públicos está caótica. Could this be the secret of Brazilian football? They call this Baba na Ladeira. It's football, but played round the steep streets of Salvador. Many of the Brazilian greats started improvising just like these guys. There are troubling issues that need to be sorted in this town, but there's still plenty to cherish. During the World Cup, this city is determined to triumph.